E aí, galera, beleza? Gente, sejam bem-vindos à aula 2 de hoje, que vai ser aplicando gestual. Vocês fizeram aquela tarefinha que eu pedi na aulinha 1, na aulinha anterior, de pegar um animal, um objeto, qualquer coisa e tirar a forma geométrica dele? Hoje a gente já vai usar para poder criar a capivara. Acho que é com espada que vai estar ali que eu escolhi da última vez, né? Eu vou pegar ali a imagem. E a gente vai aplicar a capivara naquela pose humana, tá? Vamos lá. Foi essa pose aqui, gente, que eu achei, ó. Que eu gostei, na verdade, né? Eu vou ficar com essa mesmo. Tem várias outras bem legais aqui, mas como eu já havia dito que eu vou usar essa pose aqui para pôr a capivara, então já. Então vamos fazer essa mesmo, beleza? Vamos para lá. Então, gente, ó, já prepara o caderninho de vocês, tá? O lápis, a gente vai desenhar junto aqui, vocês me acompanhem, tá? Pra gente poder criar o nosso personagem junto. Ó, tô com a imagem aqui na frente. Vou começar pela cabeça aqui, ó. É um círculo. Ele tá olhando pra lá, pra direita, tá? Então, eu vou deixar aqui, ó, essa linha, que é pra onde ele vai estar olhando, ó. Beleza? Pode rabiscar, tá, gente? Esse primeiro momento aqui não tem problema nenhum, pode rabiscar à vontade. Aqui vai ser o pescocinho dela. Eu vou fazer um círculo bem grande, que vai ser pro corpinho dela. Ela vai ser um heróizinho, mas eu vou manter ela gordinha, tá? Eu vou manter ela assim, do jeito que ela é. A parte dos pezinhos eu vou deixar bem curtinho também. Vai começar aqui. Vou fazer vindo pra cá. Depois vindo pra cá e o pezinho. Vou fazer aqui o bracinho. Bracinho vou fazer mais compridinho, tá? Aqui vai ser a mãozinha e ela vai estar segurando a espada, né? Então, aqui ó, pronto, já tirei as formas geométricas que eu tô vendo nela, na pose humana, já colocando a forma dela, tá? Então, aqui eu vou fazer mais forte, vou apontar a lapiseira aqui, gente, só um minutinho. E eu vou fazer mais forte por cima, que a gente vai começar a dar forma na capivara herói. Só um minutinho que eu tô apontando aqui. Beleza, voltei. Então a gente vai começar aqui, ó. Aqui vai ser o pescocinho. Vai descer. Aqui vai ser as costinhas dela. E a bundinha. Aqui é a orelhinha, que ela tem a orelhinha bem pequenininha, né? E já vou trazer na cabecinha dela. A boquinha, já vou fazer também. Ela vai estar séria. Ela tem um rostinho bem redondinho aqui. Vou trazer o pescocinho, o peitinho dela, a barriguinha, vou fazer ela gordinha como ela é. Aí eu começo já os bracinhos aqui, ó. Aí você, como é um animalzinho humanoide que a gente tá desenhando, os braços são bem, é bem legal vocês colocar como se fosse um braço humano, tá? Com a mesma proporção, ó. O cotovelo na metade aqui e desce pro bracinho aqui na mãozinha aqui, ó. A mãozinha dela vai estar fechada, eu já vou desenhar a mãozinha dela como se estivesse fechada. Aí, beleza? Aqui é o ombrinho normal. A espada eu vou desenhar depois. E aqui vai ser o pezinho dela. Ou poderia também fazer ele esticado aqui, ó, sem problema nenhum. Deixa eu apagar aqui. Vou fazer aqui também, ó. Como se estivesse mais esticado, tá? O rabinho, que ela tem um rabinho bem pequenininho. Então, ó, ficou aqui o retângulo, tá vendo? O outro retângulo começou daqui. Só ficou mais esticadinho, acho que ficou até mais legal, né?
Aqui, então, eu vou fazer a espadinha. Começa aqui, ó. Fazer bem rabiscadinho, bem esboçado, porque, como eu falei, nesse primeiro momento não tem problema vocês rabiscar. É até importante que rabisca bastante para sair do jeito que vocês querem. E aqui é a espada, ó. Espada tá meio torta, mas não tem problema. Vamos pros olhinhos aqui. Eu vou fazer um olhinho meio debochadinho, meio como se estivesse cansado, né? Dá aquele olharzinho debochadinho. E o narizinho. Aí, gente, ó. Vocês criaram um personagem muito legal, muito bacana. Deixa eu centralizar aqui. Criaram um personagem muito legal, bacana, ó. Só tirando forma geométrica e colocando numa pose humana, tá vendo? Vamos pegar outro? Deixa eu procurar ali outro personagem pra gente poder criar ele aqui através da capivara. Aqui, galera, eu peguei outra pose aqui pra gente poder tá desenhando a capivara. A gente começa com a cabecinha. Na pose humana aqui, vocês podem ver que ele tá meio com a cabecinha assim, ó. E olhando não de frente, ele tá meio que olhando de perfil, né? Semi-perfil aqui, ó. Aí, e o que que eu vou fazer? Vou colocar aqui o pescoço. Aqui vai ser os bracinhos da capivara. Aqui, o tronquinho. E aqui as perninhas, ó. Aqui vai estar passando, parece que ele tá com uma espécie de cajado ali. Vou colocar aqui como se fosse o cajado, então. Só pra gente poder localizar onde vai ficar as mãozinhas dela. Beleza. Eu não sei se eu faço de outra cor, acho que eu vou fazer de outra cor para vocês conseguir visualizar. Vou fazer com esse azul aqui do Super Soft. Então, ó, aqui a cabecinha, as orelhinhas. Lembrando que não vai ser a arte final de vocês isso aqui, tá? Então podem errar, pode ir sem preocupação, hein? Os olhinhos. A boquinha. O outro olhinho. Vou fazer uma carinha braba. Aqui o ombrinho. Aqui o outro ombro. Aí vai estar com o bracinho assim, ó. Fazer a mãozinha meio que de qualquer jeito, só pra gente poder só agilizar aqui a pose dela. A barriguinha, né? O peitinho e a barriguinha já. E aqui a patinha, a perninha dele. Ah, tá, esqueci de tirar a forma geométrica aqui, ó, da perninha para vocês verem, né? Tá aqui, ó. Tá vendo? Como se fosse, né, uma forma 3D. Vocês conseguem se localizar. Aí, ó. Já tiramos mais uma pose da capivarinha. Ah, mas não parece capivara. Realmente. Tem hora que não vai parecer mesmo. Ainda mais que tá no esboço assim. Agora vamos pegar uma outra aqui por último. Só pra gente dar aquela estudada, boa. Aí, gente, que legal. Vou pegar essa daí por fim. Começando de novo pela cabeça. Nisso vocês vão vendo vão tirar a forma geométrica da pose humana.
e colocar como se fosse da capivara, tá, gente? Só lembrando nisso. Aqui, o pescoço dele vai estar bem pra cá. Ó, então vocês já fazem o pescocinho dela aqui. Aqui vai estar o bracinho, que vai estar erguidinho assim. Aqui a mãozinha. Aqui vai estar o outro bracinho. Ele tá numa posição meio Tony Stark aqui, né? Então, vou colocar aqui. Podem ver que a coluna dele faz uma curva bem acentuada aqui, ó. Então, a gente coloca também aqui o círculo, já fazendo risco da coluna para saber. É legal fazer esse risco da coluna aqui, né? Quando vocês pegar uma pose humana para desenhar um personagem, que daí ela vai te dar a direção para onde ele tá indo, se ele vai, se ele tá se inclinando pro lado, se ele tá pulando, se ele tá fazendo algum gestual, para que lado que ele tá fazendo esse gesto, entendeu? Vocês vão pegando essa mania com o tempo, vão conseguindo visualizar isso com o tempo. Aqui vai estar uma perninha. A perna dele vocês podem ver que tá meio escondida a coxa, porque o joelho tá bem de frente, né? O joelho e a canela tá bem de frente. Então, o que vocês vão fazer? Vão colocar aqui a linha e já vão descer aqui, ó. Fazer um outro círculo como se fosse já a canela dele. E o pezinho, ó. Já o outro vai estar aqui, ó. Atrás dessa outra perninha. Entendeu? Certo? E ele tá olhando assim, mais ou menos. Beleza, vou pegar outra cor aqui. Vou pegar esse roxo. Então, ó, a cabecinha. Pelo que a gente pode ver, a orelha dele tá aqui, ó. Vamos fazer a orelhinha da capivara aqui. Certo? Ele tá brabão. Mas eu não vou fazer o rosto dele se tá bravo, se tá feliz agora, gente. Vou deixar isso para a próxima aula, tá? As expressões sociais. Vou deixar para uma próxima aula e a gente já consegue na próxima aula colocar essa expressão facial já nesse personagem que a gente vai criar, beleza? É aqui eu coloquei mais para dar uma para ficar mais bonitinho. Aí esse bracinho tá vindo aqui. Mãozinha. Esse outro tá vindo aqui. Tá escondida. Vai ficar escondida atrás do narizinho dele. A mãozinha. Aqui, a barriguinha dele vai vir assim, um pouco para cima, acentuadinha. Aqui vai ser o joelho que vai estar na frente, né? Joelho e a canela. Aqui já vai ser um pezinho. E aqui a outra perninha, ó. Vai descer. Aí, ó, tá vendo? O outro pezinho. Vocês estão conseguindo visualizar, gente? Tá dando certo aí? Vocês estão conseguindo me acompanhar? Qualquer dúvida, vocês podem deixar nos comentários que eu vou responder todo mundo, tá? Se eu estiver explicando de uma forma que vocês não conseguem entender. Pode me falar. Eu vou tentar explicar com mais calma daí. E eu tenho o Instagram, vocês podem mandar dúvida no Instagram, tá? Pode. Eu sempre deixo na descrição o link. Pode deixar nos comentários, eu respondo todo mundo, beleza? Não precisa se sentir com vergonha de deixar sua dúvida aí no comentário. Aqui fazer o olhinho dele e tal. Beleza? Então ficou assim. Vocês conseguiram entender, gente? Vocês conseguiram pegar? Vocês entenderam que tem que tirar a forma geométrica da pose humana e colocar no animalzinho que vocês vão criar aí, no personagem que vocês vão criar? Que não tem dificuldade, vocês conseguem visualizar facilmente a forma geométrica, tá? E eu quero que vocês façam isso agora como tarefa. Vocês vão pegar uma pose na internet e vão colocar o personagem de vocês nessa pose, já tirando a forma geométrica da pose humana.
e colocando a forma geométrica do personagem de vocês. Beleza, gente? Então é isso. A gente se vê na próxima aula de expressão facial. E quem não for inscrito, se inscreva no canal. Não esqueça de dar aquele joinha para dar uma força pra gente, beleza? E a gente se vê no próximo vídeo, tá? Um beijo. Mua!